Olá, você está na nona temporada da Reconnect. Hoje você vai conhecer o padre para além da igreja. Quem é ele? Qual vai ser o papo? Fica ligado. Olá, você está na Reconect, seu portal aberto para falar sobre espiritualidade, para além da religião, aqui na TVC, canal 5.1 HD, afiliada TV Cultura. Cultura. Sempre que comigo, meu historiador de plantão favorito, Roberto Leão. Olá, Bernardo. Olá, galera reconectada. Agora, 10 e pouquinho da manhã, dez a gente tá mais alegre, né? Tá tudo, né? É... <laughs> Porque gravar, começar a gravar... Gravando às 10 para as 9 da manhã é desafiador, né, Roberto? É bom, né? Porque eu sou uma pessoa que funciona mais à tarde e à noite. Nove temporadas. Nove temporadas... É, segunda, vou repetir, a segunda a nossa produção, são nove temporadas, 180 horas de gravação. É, não, 190 horas de gravação, 180 programas e mais de 130 convidados. Muita coisa. Amadurecemos, emagrecemos. Não, emagrecemos tudo, né? amadurecemos, há controvérsias. Amadurecemos <laughs> fisicamente. É, amadure... Shape. Rapaz, olha, inclusive a produção postou uma. uma... Fez o post de aniversário do programa de 4 anos. E nesse post tinha a foto da gente na estreia do programa. Roberto, eu não tinha cabelo branco, Roberto. Eu tinha um bucho. Mas não curar. tinha cabelo branco. Sim, mas... Tu trocava eu prefiro... o bucho eu pelo cabelo na... branco? Maria, bota, Prefere cabelo branco? Dá pra tirar meu cabelo. <laughs> não, tô brincando. Mas é porque realmente a gente. A gente, tá, a gente envelhece, é sinal de que a gente tá vivo, né? Que bom. É porque é muito tempo 4 anos, né? Quatro anos, até passou muito rápido. E às vezes você vai, você vai olhar no, no YouTube. Se você perdeu qualquer programa da Reconect, você vai no YouTube. Vai lá na busca, Léo Casumo, nosso editor vai colocar aqui na sua telinha. Reconect Brasil. Estão todos os programas de forma integralzinha, sem edição. Como se você estivesse aqui no estúdio com a gente. Tá? Então vai lá. Vai lá, maratona lá a Reconect. Hoje um assunto muito legal. Muito legal. Bacana. Muito legal. O padre nas redes sociais, o padre para além da saindo igreja, da saindo da, da igreja, igreja ali, cara. Né? Porque, porque a gente tem essa noção de que padre, ele é, ah, você vai para mim missa, mas com a atuação dele na sociedade, hoje a sociedade ela não se separa das mídias digitais, das mídias sociais, é uma coisa que está aí, está posta e é fato, não tem como fugir. Né? Sim. Como é que se comunica com os fiéis se não for através das redes sociais? E como é que essa atualização? O, o, hoje, os religiosos devem se atualizar para conseguir abraçar essa nova geração? E outra coisa que é importante também, quando você bota a cara na internet, que a gente já faz isso há quatro anos, é, você está sujeito ali a ter que lidar com questões que são mais polêmicas, com coisas, com questionamentos que são mais capciosos. Como é que se lidar com isso? A Igreja Católica está prepara, tá se preparando, está preparada para isso? A gente vai saber isso hoje. É isso aí. O que me chamou a atenção: eu vi um vídeo é, desse nosso convidado com um sacerdote de Umbanda. Então, isso me chamou a, muita atenção e um papo muito harmonioso. Respeitoso. Né? Né? Então, esse cara é diferente. Com todo respeito, né? mas esse cara é diferente. Esse cara tem que estar tá na cara da Reconnect. Então, para falar, eu vou ler aqui, porque o currículo é extenso e é resumido. Tá? Ele que é, é advogado, né? doutor em direito canônico, procurador canônico, filósofo, teólogo, né? E ele é há tá, 17 anos como, como pároco né? É há 10 no Araturi. Então, ele, hoje, nosso convidado, com esse um doutor, não sei se eu vou chamar ele de doutor, de doutor, é doutor, doutor, doutor Padre. Né? Doutor, tá. doutor padre. O Dr. Padre, Josileu do Queiroz, muito bem-vindo, Dr. Padre. Nossa <laughs> senhora, é tanto, é tanto título que eu até me perdi. Será é. que o mesmo está falando comigo? <laughs> obrigado pelo convite de estar aqui com vocês. Nós que agradecemos o senhor estar aqui conosco. Nossa. Um prazer, uma honra tê-lo aqui. Muito obrigado. Obrigado, ao público de vocês também que é, nos acompanha aí. É uma alegria e uma satisfação receber o convite de estar aqui no Reconnect não é? e participar com vocês aí. Vocês falando aí da nona temporada, né? Nove temporadas. Quatro, é quatro anos. anos. Centi, centi, é c, muito tempo, né? É gogó, para 190 horas de Rapaz. gravação. É muito gogó, não, não? é? Mais conversa, mais isso. papo tem para bater, mais coisa tem a gente debater, é descobrir, conversar, colocar a luz. Doutor Padre, eu gostaria. <laughs> Doutor Padre, eu gostaria <laughs> de começar esse papo seguinte: assim, 17 anos como padre. Isso. Fiz agora em novembro, dia 24. Parabéns aí. Parabéns. Obrigado. É, como foi esse chamado? Queria conhecer um pouco mais sobre sobre o senhor. Olha, como foi esse chamado? O chamado de, de Deus é sempre misterioso, né? Não existe uma carta que você recebe, não existe um telefonema. Você vai percebendo no dia a dia da vida. Então, como eu sempre fui é, ligada à igreja, a minha família toda é ligada à igreja, então foi natural eu crescer num ambiente religioso. E eu aprendi com meu pai, que Deus o tem, meu pai já é falecido a ser muito devoto de São Francisco de Assis. Eu lembro que a gente ia, ia todos os anos. Meu pai tinha um caminhão, ele fazia aquele pau de arara. Eu era criança, eu amava aquilo. Pai para Canidé. Eu ia pra, por dois motivos. Primeiro porque era uma aventura e por causa do zoológico lá de Canidé, né? Mas o meu pai me ensinou a ser devoto de São Francisco de Assis. E aí eu fui crescendo. A minha paróquia de origem, eu sou de Tapera em Aquiraz. Oh, Natural de Fortaleza, rapaz. mas ali da Tapera, né? Eu cresci ali, eu, e a minha paróquia... Só um minuto, tu falou, ô oh, rapaz, tu tem algum parente lá? Tu... Sim, Não, porque é. eu vivi vi minha infância inteira no Iguape, pertinho a andar de bicicleta, ali na pera rapaz. Eu aprendi a nadar no mar do Iguape. Rapaz, Ali vai, pronto. A... Minha infância sou... foi ali no Iguape. E a minha também. Pronto, Mas, tá aí. Quase é. é. conterrâneos. É, eu até, até saí daqui pra vocês começaram a conversar sobre bons tempos, é. atapere, já mudou gap, o assunto, é. Roberto. É. Eu ia por assim. dentro de bicicleta e ia bater Mas, na tapera. Eu ia a pé para a praia, a gente ia para pelas dunas. Nossa, era muito bom. E eu Legal. cresci ali. Então a minha paróquia ali da tapera, que o Iguape faz parte, é São Francisco de Assis também. Então foi a partir daí que fui percebendo Fui um, um jovem, um adolescente super normal, né? Joguei, namorei, dancei forró, dancei quadrilha, trabalhei tudo, entendeu? E nesse contexto, a gente vai percebendo Deus chamando para algo maior, né? E foi aí que eu percebi, com a ajuda também do pároco na época lá, de umas freiras, que Deus estava me chamando para o sacerdócio. Quando eu fiz 20 anos... 20 para 21 anos... Aí eu resolvi entrar no seminário... Aqui em Fortaleza... Até hoje... E como foi a se, se desligar? Foi difícil... Foi difícil porque... Eu tinha muito... Tenho muitos amigos... Daquela época... E... Eu estava... Trabalhando... Namorando... Meu pai já era falecido... Minha irmã mais velha... Casou e foi morar em São Paulo... Ficou só minha mãe... eu, meu irmão mais novo... E minha irmã... Nós temos uma irmã de adoção... Ela também casou, então ficamos nós três. Aí quando eu fui falar para minha mãe que eu ia para o seminário, a minha mãe foi categórica. Ela disse: Por mim você não vai. Você agora é o homem da casa. Não era aquela coisa que você foi preparado, não, um desejo não, dos pais que você fosse seminarista. Não, ao contrário. Eu fui contra a vontade da minha mãe. E aí quando eu disse para ela que eu ia para o seminário, ela disse: Por mim você não vai. Mas se você quer ir, Deus lhe abençoe. Foram essas palavras. Então. É... Sair do emprego não foi difícil. Deixar a namorada foi complicadíssimo. Até porque eu era o primeiro namorado dela. Né? E Mas o pior foi a minha mãe. Quando eu cheguei para minha mãe, que ela falou isso: Rapaz, eu suei. Eu sou. Mas, mas é como é como dar notícia, né? Mas Lá, é porque assim, eu não olha, eu estou lhe deixando porque arranjei outra. Ah, não, brincadeira. Tá vendo como poderia ser pior? Eu tô lhe deixando como <laughs> virar pá é, Não. Né? E a menina, e a menina disse: <laughs> o meu consola é que eu não estou lhe perdendo para outra. É, <laughs> é para outro, para deus, é, né? deus, né? É. Mas aí a minha mãe foi pesada foi pesado. Mas aí como depois, como eu conheço, conheço muito bem a minha mãe, eu sabia que depois ela ia aprovar, aprovar não, apoiar. E aí pronto. Apoiou e aprovou, mas foi nesse contexto aí. E esse processo seminarista é um processo meio complicado. Você já teve dúvida, já pensou não, isso? Aí? Não, não. Fugir de madrugada? Não, não. O que é que eu estou fazendo aqui? Na verdade, é. quando eu entrei no seminário, eu já entrei decidido mesmo. Até porque eu não, não, não precisava viver mais nada. Não é como eu falei, eu trabalhei, eu namorei, eu fui para festa. Mas sempre pode ver mais uma coisinha. Pô. É, sempre pode pouco mais uma coisinha. Coisa. É verdade. Mas eu não entrei na dúvida. Isso é fato. O único episódio que me balançou muito assim, não na dúvida da vocação, mas foi questionar Deus, foi quando eu estava no seminário, já no segundo ano. Aí um primo meu, que a gente era muito amigos, morreu num acidente. Bem... Né? Nesse dia que eu recebi a notícia, rapaz, foi difícil. Eu é questionei verdade. Deus, por quê? Né? Por quê? E eu lembro que um padre lá do seminário, ele foi lá falar comigo e ele disse uma coisa que foi assim que eu digo isso para muita gente hoje ele disse assim pode brigar com Deus brigue fale o que você quiser para Deus não se preocupe E eu falei estreite sua relação com Deus foi. Né? e ali cara eu tive uma um amadurecimento muito grande muito grande Por quê? porque primeiro que você não tá preparado para perder ninguém segundo eu estava num ambiente religioso né? então puxa por que que eu tô aqui e Deus vai Deixa acontecer isso, né? Porque a gente era muito próximo, a gente era amigos, a gente, é, a gente tinha participado de muitas coisas da igreja e fora da igreja, né? De quadrilhas, de jogos, tudo mais. Então a gente tinha uma amizade muito próxima. Então foi difícil. Mas depois desse episódio, foi eu só. Te eu te uma coisa. É, a gente estava quando o senhor estava falando sobre a sua vocação, eu até perguntei, mas. Então não foi um desejo dos seus pais, se não, não foi não. meio que. Mas quando você entra no seminário, você vê muita gente que está sendo seminarista por uma questão de desejo dos pais ou de uma, uma condição ali social e que não tem a menor vocação para aquilo? Acontece. Eu mesmo encontrei um amigo que ele era seminarista, não da minha turma, ele já era. E aí depois a gente cria amizades. E aí ele conversando assim com a gente, abertamente, ele disse assim, olha, eu estou aqui no seminário para agradar. Essa foi a palavra. A minha mãe não falou do pai, da mãe. A minha mãe que quer que eu seja padre. Aí a gente, e você? Não, eu vou ficar aqui até onde eu aguentar. E aí saiu. Mas Ele acontece terminou. de alguém se formar padre, ser padre que você diz assim, rapaz, não, não era vocacional. Acontece. Tá lá, mas você acontece. vê que não era vocacional Acontece. Às vezes acontece do cara fazer todo o seminário, que é a época da preparação, a gente faz dois cursos de faculdades, né? A gente faz a filosofia e depois a teologia. E depois ele é ordenado padre, passa o quê? Um ano, menos de um ano, e já pede para sair. Eu vou falar uma coisa que eu ignoro o Bernardo, ele vai, enfim, ignoro é. o Bernardo, mas eu pensei em ser seminarista na época da minha vida. Juro por... Estou falando sério. Eu pensei, mas eu vi, cara, não tem vocação, isso não vai durar. Mas eu juro, eu estou falando sério. Não, ah, Roberto, ia durar um dia, Roberto. Eu pensei, Roberto. não, eu fui, eu fui cinco anos. Mas diziam isso para mim, que, viu, Roberto? Que, que eu não ia durar mas um dizia dia. Mas diziam isso né? para mim. Meus amigos, que hoje continuam amigos, já casei muito deles, sou padrinho de, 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 de batismo de filho deles... Já casei menina, que eu namorei. Sabe o que eles diziam? Você ser padre. Aí diziam um palavrão, né? Eu não vou dizer que é óbvio. Vai na... Quando você entrar, você não vai aguentar um ano. Aí, como eles viram que o negócio era sério, eles foram mudando, entendeu? Foram apoiando, todo incentivando. Mas diz... disseram isso comigo, viu, Roberto? O que o Bernardo falou para você. eu não ia adorar. Rapaz. É... Agora, eu vou dizer uma coisa aqui para todo mundo saber. Eu era para ser. Tudo qualquer coisa na vida, menos padre. Quem me conheceu na adolescência, juventude, disse, assim, tu ser padre, viu, Roberto? Você, você... Não dá. É, mas eu, eu não realmente dava, não tinha. Dizer, vocação. Não dá, hoje não, eu vejo. Você vai ser coisa. Qualquer... mas o pessoal está falando de passado, Roberto não dá para ser padre hoje. Hoje. Ele, depois de toda essa maturidade, ele não, não consegue. Não, mas ser. eu não tinha vocação. Mas eu é. quero saber o seguinte, que, é, é, padre. Você acha que assim a gente vê que tem alguns problemas em todas as religiões. A Igreja Católica não é diferente. Não, não é. Você acha que boa parte desses problemas é, problemas é pela não vocação do também, sacerdote. Também. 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 Está lá por outras conjunturas, por outros fatores que não a vocação de amor e dedicação à Perfeito, Igreja. Perfeito. Também. Eu acho que você tocou no ponto principal. Há situações... Eu toquei no ponto principal, é. minha pergunta foi, foi perfeita. perfeita. Foi. Porque às vezes o pessoal diz assim, por que que padre fez Eu isso? Muito. Por que que padre fez aquilo? E um dos fatores é, por que que ele foi ser padre? Qual foi o objetivo dele? Porque quer queira, quer não, é uma carreira. É uma carreira. Assim como é uma carreira nas Forças Armadas, não é? há uma carreira dentro da, da TV, na igreja também. É uma carreira. Então, infelizmente... Quando um padre comete algo que é escandaloso ou que depois desiste, pode procurar saber que, na verdade, o objetivo dele não era ser padre. Ele utilizou eu não estou dizendo que é o geral, uhum. mas é muito há muitas dessas situações que o cara utilizou da carreira em benefício pessoal e depois acabou gerando um escândalo ou acabou saindo. Não necessariamente só por causa do escândalo, mas porque ele conseguiu o que ele queria, o status. Olha, você sai com uma formação definida. Você tem duas faculdades, como eu falei aqui, não é? Uhum. Então, o cara vai, volta para a sociedade com a bagagem. E assim como a carreira militar, tem uma questão financeira também. Às vezes a pessoa é o que, sim, é o que aparece para ele para se manter, para ter. Sim, sim, né? tem. Eu vou ser um para ganhar dinheiro. Tem, tem esses motivos. Mas quando a vocação ela é verdadeira, é, os frutos também surgem. Né? O padre Antônio Maria, que é um cantor, eu acho que ele é de São Paulo, ele tem uma música que na letra diz assim. É feliz a comunidade onde tem um padre que é feliz. Quer dizer, um padre que tem vocação para ser padre. Sim. Não é Não é pelas é, vantagens ou pelas, pelas contingências. Mas, mas padre, né? tem, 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 existe, existe outro lado que eu acho que eu acredito que a gente só conhece quando está lá dentro, né? Ah. Então assim, não tem como idealizar a vida de um padre, a não ser que você seja padre. Com certeza. Nós vivemos aí numa. numa uma crise mundial de depressão. Né? É a doença do século. E não tem como a gente entender como frescura Verdade. de jeito nenhum. É, um, é um, uma situação é crítica um, no é, mundo. É né? uma realidade. É, e eu acredito que a questão da, do isolamento, que as próprias redes sociais que a gente acha que nos aproxima, mas ela nos distancia com pessoas, né? ela contribui um pouco. Sim. Né? É, como é isso no dia a dia de um padre? Então, quando se desligam os holofotes da igreja, né? Aí você vai lá casa para paroquial. casa paroquial. E aí, como é que funciona? O conhece muitos padres que sofrem de depressão por conta disso? O ofício alguns. do padre Eu é um conheço. ofício solitário? É. O padre, ele é ao mesmo tempo rodeado de muita gente, porque ele trabalha com gente diariamente, mas quando ele volta para casa, ele é um ser solitário. Ele é alguém que voltou para a realidade pessoal dele. Enquanto é, indivíduo, não enquanto, digamos, padre. Eu não estou separando, mas estou mostrando as duas coisas. Uhum. Então, ele é, tem a sua solidão. Né? Mas essa solidão, outra vez eu vi, eu vi uma, uma postagem muito bonita de um, de um padre, que ele dizia assim: a solidão do padre. Não, o, é a solidão do padre não é uma solidão vazia não uma solidão vazia, não é? Por exemplo, eu no meu caso vou falar aqui de mim, eu tenho um dia muito lotado, às vezes eu começo o um dia muito cedo e termino muito tarde, não é? é? Às vezes eu vou chegar em casa 11, 11 e meia da noite, 23 horas, 23 e 30, né? O que que acontece? Quando eu chego em casa, eu chego com a consciência de que é cumpri a minha missão, uhum. então não é eu estou sozinho ali, eu tenho um cachorro, eu tenho seis cachorros. Eita, não tem como ficar sozinho? Não né? tem como, porque ele também rouba o meu tempo, né? E Mas assim, eu procuro muito preencher o meu tempo. Eu vou fazer o que agora? Eu vou ler. Vou fazer o que agora? Eu vou dormir. Eu, tenho... eu sou muito de boa. Entende? Eu não tenho assim. Eu não fico gerando na minha cabeça situações ou problemas, não. Eu fico na internet, se der, eu fico. Se eu quiser maratonar uma série, eu maratono. Agora eu vou, sempre organizando. Mas tem tempo. hora. Agora, quais os momentos mais difíceis para um padre? Bom, você é padre, eu sou padre e pároco. Ou seja, eu assumi uma paróquia, que é lá do Araturi, paróquia. São José Operar, para quem? Eu mando um beijão, né? Beijão para todo mundo, a Reconnect. Muito então, bem. E aí, o que, é que acontece? Dia das Mães, Natal. E ano novo são datas pesadas. Quase nunca consigo estar no Dia das Mães com minha mãe. Nunca. Por quê? Porque sempre cai no domingo, né? Hum, e no domingo e o missa. padre está onde? Na missa, na paróquia. Natal. O pessoal viaja, então tá com a família. A gente está onde? Celebrando. Quando termina, todo mundo vai para suas casas. O padre vai para onde? Para casa paroquial. Aí, quando os fiéis convidam, porque eu não sou besta. Não sou. <laughs> eu me ofereço olha onde é que eu vou passar Natal Pode morar para casa aí aparece parece três quatro cinco convite eu passo em cada um nem que seja só para pegar uma coxa do peru é. ano novo ano novo eu tento demais me organizar para ir para minha mãe ano passado não deu porque foi de sábado para domingo onde é que o padre tem que estar no domingo não na, na paróquia. mas como este ano é de domingo para segunda eu já me organizei, vou celebrar na paróquia, sete da manhã e depois me mando lá para Tapera. Mas tem hora, mas tem dia. Tem hora. Assim, a gente já falou com o sacerdote de outras vertentes religiosas. Sim. E, e, e já houve casos rapaz, assim, Olha, na minha folga nos meus poucos meses de fogo, não quero falar sobre religião. Na, sob, sobretudo sobre a minha. No cara quero... dois. Pronto. A minha segunda-feira. Na minha folga, na segunda-feira, eu quero descansar. A pessoa, na segunda-feira, descansando. Padre, fale mais sobre Isaías. <risos> <risos> Não, mas aí, cara, é que tá. Quando eu ligo a internet, as redes sociais, meu irmão, é assim. E a gente botou lá, né? Segunda-feira, entre aspas, né? Folga do padre. Eu tento fazer qualquer as outra coisa. As pessoas mandando mensagem, Man perguntando. Mensagem, pergunta, é. pergunta. Pode ser que você vai atender hoje? Pode ser que você vai estar celebrando onde um hoje? Padre, a mãe... Pelo amor de Deus. Eu sempre procuro fazer o seguinte, eu deixo lá, quando é na terça-feira que eu respondo tudo. É então, sua folga é a sua é a minha folga, foga. Né? Não então, é a sua folga de Deus, é a sua folga não, da minha prática foga é da humana, religião. Não, minha é humana, a folga humana, não é de Deus. Existe folga de Deus, né? Não existe. Não existe é, não. É, isso. é a minha folga humana, a minha folga para eu fazer algo diferente, por exemplo. Uhum. O que, é que eu gosto de fazer na minha folga? Muita gente pergunta. Eu gosto de uma praia. Primeiro eu gosto de dormir. Gosto mesmo, aproveito para descansar. Quando eu acordo, adoro tomar um café da manhã em qualquer padaria, que eu como à vontade. Aí depois esqueço, não vou comer mais. Gosto de uma praia, gosto de um cinema, adoro assistir filme, cervejinha. Não, eu sou do vinho, eu gosto de vinho. Pronto. Um vinho tinto seco, meu irmão. Se você me chamar, viu, Bernardo? Tá chamado. Já, já tá convidado? Oh, tá um convidado Oi, pessoal do Olha aí. Pronto, ah, e, e, e eu vou, hein? Vinho é comigo ah, mesmo. E com comigo vem. também. Com queijo, olha com queijo comigo. não, tá um bom, palmozinha. que eu já tô de água na boca. <laughs> Para, agora vamos lá. Cervejinha, não, porque eu já tomei muita cerveja. Hoje eu não tomo mais porque cresce o bucho. É isso, não é bom. Porque assim, a bebida, pra mim, ela não é um esporte. Ela é uma o vinho para mim não é um esporte. Ele é uma oportunidade. Sim. E eu nunca me embriago. Eu fico ali tomando, Robert, apreciando o vinho. <laughs> Roberto não, né? Robert, eu nunca me embriago porque eu bebo tanto que 12 horas tá enfernizou já. Aí invernizando é, né? De, de 50 anos já invernizou Mas uma taça de vinho seco eu não dispenso. Deixa eu perguntar uma oh, coisa. É. Deixa eu fazer uma pergunta em relação às redes sociais, que o senhor Sim. tava falando da questão, vamos partir agora para a questão das redes sociais. O senhor falou sobre a sua infância, sua relação com a, com a religião na infância. E Existia, ainda existe, mas é, é, era muito mais forte antigamente a questão da chamada hoje religiosidade popular, o devoto do sim, santo sim, tal, sim, sim, sim. faz a procissão e tal. E isso hoje, hoje não, no tempo para cá e vamos ser sinceros, da renovação carismática para cá, a religiosidade popular ficou como uma coisa muito deixar de segunda classe. Segunda classe, Verdade. de gente, né, que Verdade. não. De segunda classe mesmo. Tem esse, acabou tendo um preconceito social com a questão da religiosidade popular. E hoje é uma questão mais midiática, de mais mu, uma coisa mais moderna, entre isso. aspas. Como é que o senhor enxerga isso? Eu enxergo com uma perda grande. Por quê? Porque, às vezes, as mesmas tendências que vão procurando evitar as procissões procuram outro tipo de procissões. Ciro de Nazaré. Não é? é? que mais? Me ajudem aí. Processões, caminhada com Maria, que acontece Exato. em Fortaleza. Tudo isso são manifestações populares. Fazer peregrinação para Aparecer. santuários, exatamente. Canidé. Então, eu acho que uma perda. Por quê? A religiosidade, ela nasce do povo. Sim. Ela não nasce do clero. Acredita? Não é o clero que diz vamos fazer. Pra... Não, é o povo que quer. Ah, nós somos devotos, vai, de São Francisco de Assis. Vamos colocar a imagem no andor e sair. O povo é quem chama o padre. Eu cresci dessa maneira, e uma das, das realidades que mais me conquistava naquela época, quando eu era adolescente, era as procissões caminhada de madrugada, para rezar. Eu achava aquilo perfeito. Muita coisa eu não entendia, porque eu era adolescente. Mas está ali com aquele povo cantando. As Às novenas, vezes eu nem sabia novembro. os cânticos. Mas só está ali cativava. Entende? Então eu vejo como uma perda muito grande. Por quê? Porque a religiosidade popular é tão pura. Ela é tão pura porque ela nasce da expressão de fé das pessoas. Não é da teologia. Não é da filosofia. Elas experimentam. Não é da aquilo. moda. Não é da moda. Não é da mídia. Sim. É dali. É do concreto. Elas se sentem, sabe o quê? Uma vez uma senhora chegou para mim e disse assim: Padre, meu filho, São Francisco está enterrado lá no Canindé, não está? Eu vou dizer que não. Uma senhorinha disse assim: Tá, eu disse pro meu pároco que ele estava, tá vendo? <laughs> Na cabeça do povo a dimensão mística é algo muito puro e eu não tenho, porque sou teólogo, porque sou padre, desmistificar a fé popular de ninguém. Pelo contrário. Eu tenho que ajudar a pessoa nesse caminho, aí amadurecendo, mas naturalmente. E ainda hoje a fé popular que sustenta a Igreja, mais que a justa negação. Você né? sabe que Padre Cícero Romão, não é falando aqui um pouco de alguém muito nosso, é, o processo dele para beatificação foi aberto agora pelo Papa Francisco. Uhum. Quer dizer, ali já é uma grande expressão mundial de fé popular. Oh. Porque até porque quem faz o santo é a, são as pessoas, é o povo. Sim. é o povo que declara que alguém é santo porque conviveu, porque recebeu uma graça, porque aprendeu, ouviu um sermão, sim. entendeu? É o povo. Rapaz, vamos aqui. Eu conheci, eu, mais uma vez, eu vi a primeira vez o senhor num vídeo com o pai. Alex Dogum, quero mandar um abraço, para Alex E um Diogun. outro abraço também, um Alex. beijo para ele. Um abraço Meu irmão do. Diogun. De, de Eu é. chamo é. ele pai, meu pai Alex. A é. gente é muito amigo. Então vamos lá, como é que foi. O senhor foi muito. O senhor é muito criticado? É, essa é uma pergunta. Hum. O senhor é muito criticado pelas suas posições públicas em relação a, ao pluralismo que o Religiou. senhor prega nas suas. Religioso, o senhor pega nas suas. O senhor acredita realmente que há muitos caminhos para chegar a Deus? Olha, eu sou convicto daquilo que eu creio. A minha convicção, ela não anula a minha capacidade de dialogar com quem crê diferente. Isso a igreja prega ensina nos seus documentos. A igreja mantém diálogo aberto com todas as correntes religiosas possíveis e imagináveis que existem no mundo hoje. A igreja dialoga com tudo. Eu acredito no seguinte, para mim, a minha fé é católica, então eu professo é, 100% a minha fé em Jesus Cristo, no Pai, no Filho e no Espírito Santo, a partir da palavra e da igreja. Não é? Então, essa é a minha fé. Eu sou isso. E eu prego isso. Eu acredito que Deus, ele não pode ser objeto de ninguém. Deus não é um objeto que a pessoa diz assim vou usar e agora não vou usar não Deus é Deus sim a grande para nós católicos a grande manifestação plena de Deus é Jesus Cristo mas tem pessoas que ainda não chegaram a esse conhecimento mas, padre deixa eu... e de maneira misteriosa Deus se revela a elas também Santo Agostinho que é um dos grandes teólogos da igreja da patrística, e quando eu estudei filosofia e teologia, eu me dediquei muito aos estudos de Santo Agostinho. E é um dos santos no qual a igreja se baseia a sua doutrina. Uhum. Se você for ler os ensinamentos da igreja católica, é, tirando ali a fundamentação bíblica, os ensinamentos de Santo Agostinho é base. Santo Agostinho diz, Deus se revela de maneira plena em Jesus. Mas ele se revelou antes através da criação, Através dos profetas, através de mim e de você. E essa plenitude, por isso São Paulo vai dizer, quando chegou a plenitude dos tempos, ou seja, quando Deus se, se manifestou plenamente, enviou seu filho, Jesus nascido de Maria, uma mulher. Então é essa a nossa fé. Então, a, a manifestação de Deus, ela é algo que para nós é Jesus plenamente, Sim. unicamente. Mas a gente não pode dizer que Deus não se revele ou não se revela para outras pessoas como Ele Com quer de outra maneira. Com outras, mas me diga uma coisa, Padre. A gente tem muito essa questão do medo do inferno, vai para o céu, não vai para o céu, quem vai salvar, quem, vai, quem não vai salvar. No seu, na sua compreensão, a ação ela precede o discurso? Ou seja, não é o que você prega, é o que você faz? Só um minutinho, só um minutinho. Vamos para o intervalo, voltamos já. Fica aí para estar a resposta. você está na Reconect seu portal aberto para falar sobre espiritualidade para além da religião de um papo fantástico a gente não viu o tempo passar passamos inclusive do tempo do primeiro bloco mas também vamos vamos embora a gente deve ter um pouquinho de crédito aqui não é possível né é possível a gente vai esticar um pouquinho Aqui com o padre é, Leudo que é o pároco do Araturia, é 17 anos. Ele é que é doutor em direito canônico, advogado, filósofo, teólogo, faz cirurgia em pequenos animais no final de semana. Caralho. É cara... <laughs> Ele... <A sua> idade. <risos> enólogo. <risos> enólogo. Enólogo, enólogo. Sommelier. Misericórdia. Né? Um papo fantástico aqui. Antes de ir pro intervalo, eu não vou nem esticar muito a abertura do segundo bloco, porque o papo tá bom e eu tá tenho muita coisa tá para fazer. Muita então, coisa bacana. E aí, antes de, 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 de eu chamar o intervalo, eu cortar o Roberto, que eu tenho muito prazer em fazer isso sempre, a, além <laughs> do programa. Roberto, por favor, refaça a pergunta para o Estávamos falando sobre, e é bom também falar sobre se a represália da própria igreja ou dos fiéis, preconceito e tal. Mas antes eu queria saber, porque a gente, as, as pessoas têm muito medo do inferno, do céu, isso é uma coisa que é, é colocada na maioria das religiões como uma forma de dominação. Né? Para o senhor, o que se faz é mais importante do que o que se prega? Pronto. Completando o que eu estava falando no primeiro bloco, é, veja bem, eu tenho duas bases que eu sempre me apoio em tudo o que eu faço. Eu sou padre. Eu não sou é, apenas um cristão. Eu sou padre. Então eu carrego nas minhas costas a instituição. Sim. Então tudo aquilo que eu falo, respondo, prego, eu tenho duas bases: a palavra de Deus e os ensinamentos da igreja. Eu nunca respondo nada que eu penso. Nada. Veio da Pado minha que, cabeça. Diga não. a sua opinião. Então corta tudo que agora eu vou dizer a minha opinião. Mas prego, ensino que a igreja prega e ensina, porque eu acredito. Eu sou padre porque e eu é acredito. É o seu papel como padre. É o meu papel, mas é também aquilo que eu acredito, é minha fé. Eu não nasci padre, eu me tornei padre porque eu creio nessa fé. Agora, falando sobre o inferno, eu gosto de falar do céu. Né? Eu gosto do céu. Jesus veio para nos levar para o céu. Essa é a minha fé católica. Então, o Papa Francisco falou uma, uma, recentemente algo sobre isso. Né? Alguém perguntou para ele sobre o inferno, se existia. Ele disse: existe. Mas nós só temos certeza de uma criatura ou de algumas criaturas que estão lá. O diabo e seus anjos. Isso nós temos certeza. que está na Bíblia. Quem mais está lá? Ninguém sabe. Então, infer... para ir para o inferno, precisa a pessoa ser muito... muito má. Muito Roberto. Muito... Eu sou uma pessoa maravilhosa. Um eu não ia dizer ah, muito Roberto. Eu, um eu ia anjo, dizer cara. muito... Excomunga ele, excomunga ele. Não, mas para a pessoa ir para o inferno não é, é muito difícil. É muito difícil. Mas, mas Por tem... quê? Porque, ah, porque, a, porque a pessoa precisa renegar toda a bondade, cara. porque eu, como assim... é que você consegue? Vai, uma vez alguém perguntou assim para mim, padre, eu sou ateu. Eu sou ateu. A pessoa, a pergunta foi essa. Eu sou ateu. Mas eu sou um bom pai, um excelente marido. Não trai minha esposa. Procuro cumprir com todas as minhas obrigações. Claro, de vez em quando eu tomo uma cervejinha, não me embriago. né? Às vezes eu digo um palavrão. Mas não é nada grave. Ah, palavrão Não, tem não nada. faço nada... Não, na, ele falando, se, né? Se for para causa de palavrão... Aí ele disse assim, pra... mas eu não consigo, eu não consigo. Eu já Ele diz, eu já atendei acreditar em Deus. Vai lá, quando eu morrer, eu vou para onde? É uma pergunta muito séria isso. E muito honesta. Às vezes os ateus, Padre Zezinho fala isso... São muito mais honestos do que nós que, que cremos. Porque o ateu, ele não tem medo de questionar. Ele não tem medo de afirmar. Nós muitas vezes ficamos no. Ah, se eu não receber essa graça, Deus esqueceu de mim. Ah, se eu não for curado, é porque Deus não existe. O, o crente, a pessoa que crê. Uhum. Então eu disse para aquele homem o seguinte: Olha, primeiramente, quem sou eu para dizer para onde você vai? Eu não sei. Não sei. Não posso dizer para onde ninguém vai. Eu quero, eu quero ir para o céu. E prego para as pessoas irem para o céu. Agora, mesmo você não crendo em Deus, aí nessa frase eu ganhei ele. Aí eu falei, como crente, como católico, né? como padre. Mesmo você não crendo em Deus, Deus crê em você. E tudo isso que você falou, mesmo que você não acredite em Deus, para mim, que creio, é ação de Deus na sua vida. Então não tenha dúvida. Por isso, eu creio, eu creio que você vai sim para junto do Deus que você não crê. Mas padre, entre um... No... Porque a fé, a fé é uma decisão. A fé não é uma escolha. É uma decisão. Só existe de líder religioso no mundo, na história, Jesus Cristo? Não. Então por que que Jesus, para mim é Deus, para mim é o Salvador? Não, e a fé se traduz na ação também. Não na adianta ação. você falar que tem fé que crê e não, e não faz não nada. O que, que adianta, Roberto Bernardo, eu passar o dia de mãos postas na igreja rezando, lendo a palavra, rezando o terço, ouvindo músicas católicas, e tratar mal, vai, um empregado, uma mãe, ter preconceito, ser homofóbico, ser racista, ter inveja, mentir, julgar todo mundo. Julgar todo mundo. Eu estou me, me, me traindo. Porque Jesus não prega nada disso. Jesus prega o quê? A fraternidade entre as pessoas. O amor. O que é que salva? Você perguntou que é o contrário de condenar o ao inferno. Jesus deixa claro: amar a Deus sobre todas as coisas, com a inteligência, com a vontade, com o coração e com toda a força. E ao próximo do mesmo jeito. Então, meu amigo. Eu posso ser católico, você pode ser ateu, você pode ser espírita. Eu não tenho por que deixar de te amar porque você não crê ou crê diferente de mim. A minha fé, os meus ensinamentos de Jesus para mim é amar é amar, não é impor. Jesus não impôs a, a, a fé dele, os ensinamentos dele, para ninguém. Era quem queria. É isso que a igreja ensina. É isso que é a palavra de ensino e é isso que eu procuro viver. Por isso eu dialogo quem é, com quem é da Umbanda, espírita, protestante. Eu dialogo até com quem é católico, <laughs> que a versão mais difícil. Mas eu acho engraçado, Bárbara, o seguinte, a gente conversou aqui já com vários sacerdotes e, e a gente faz um filtro, a gente vê uhum. a posição pública desses sacerdotes. né? Certo. E uma conclusão que a gente vem chegando né, é que assim, essas pessoas que têm conhecimento, elas não discutem sobre, sobre fé. Né? Elas, não, elas não elas não se respeitam. Respeitam, né? Dialogam. Dialogam. Isso. Então, aí eu vou para o Instituto Pew Research, que é o Instituto Internacional de Pesquisa Religiosa sobre religião. Uhum. Que ele fez o um estudo de quê? Que nos países onde foram feitas onde foi feita a pesquisa, sobretudo na América Latina e na América do Norte, tá? É, somente 13% dos cristãos tinha um conhecimento pleno da Bíblia. Achei muito, viu? Achou muito, né? Então, o senhor acha que esse é um dos motivos das intolerâncias, das, das posturas... Não, não. É não. O desconhecimento? Não. O que... Sabe qual é o... Oh, Jesus pregou e não pregou com a Bíblia na mão. Aquilo que o Roberto falava. Não, mas né? eu digo, para porque assim, as pessoas estão dispostas ao que um pastor a posição pessoal de um pastor, a posição pessoal de um padre. É. Então, se eu estou numa paróquia, eu estou numa igreja onde o padre, o pastor, é homofóbico, é misógino, é preconceituoso contra a religião dos outros, ele vai acreditar porque eu. Eu falei aqui que eu tinha dois. Tinha não, tenho duas bases nas quais eu me sustento para viver a minha vida: a Bíblia e a igreja. Então, se um padre ou um pastor fala algo desse tipo, com certeza. Ou ele está fora daquilo que a igreja dele ensina, ou a igreja dele está ensinando tudo errado. Mas, padre, só um fato que, é, um do... que é importante ah. falar também. é A interpretação da Bíblia, às vezes, ela muda de acordo com a vontade do pastor. Pois é, então você fala, Não é que não conhece a Bíblia, porque a pessoa, tudo que se fala de aberrações, de atrocidades e de desumanidades, muita gente usa a Bíblia como, para, como para uma referência. Justificar, é, é, justificar como referência. legitimar. Pois é. Falando de nós, católicos, o padre que fizer isso, ele está fazendo por conta própria, viu? Eu sou bem categórico em dizer isso, por porque, porque não é isso que a gente aprende. Eu não, eu não sou padre para falar aquilo que eu penso. Não. Eu não vou eu, é, é irresponsabilidade minha, porque a minha missão é levar às pessoas os ensinamentos da igreja, os ensinamentos da palavra, não aquilo que eu penso. Por isso que, para nós a interpretação da Bíblia é única, a interpretação da Igreja não é minha do Padre José Leudo. Esse tem um, aí tem um grande diferencial, por quê? Porque a nossa interpretação pessoal ela corre um risco muito grande, muito grande, que é colocar De na, os, na Bíblia seus conceitos e preconceitos para adaptar a Bíblia a você, vai fazer com que a Bíblia diga aquilo que ela não diz. Por isso que nós a interpretação da Bíblia é feita pela igreja, pelo magistério da igreja. Não é, por exemplo, quando a gente vai estudar a Bíblia, a gente estuda a Bíblia toda na teologia, né? desde do, do Pentateuco, que são os primeiros livros, até o Apocalipse. Então, quando a gente vai estudar, a gente estuda com, teó com biblistas seríssimos, pessoas que passaram a vida inteira pesquisando. Para quê? Para que a gente pregue fale aquilo que a Bíblia realmente quer dizer, não aquilo que eu acho. E como é que a gente faz isso? Dentro da... da estrutura da igreja. Então, se um padre vai lá na missa e começa a falar coisas que a Bíblia não fala, o que a igreja não fala, é ele que está falando. E corre um risco grave, claro. Aquelas pessoas que estão ali vão acabar bebendo de uma fonte poluída. Poluída de preconceito, poluída de, de racismo, poluída de, de intolerância. Entendeu? Tudo isso. Mas é questão é de intolerância, o senhor falou... Como, aí, como no, na sua visão a igreja tem se preparado uhum. ou tem se é, adaptado a essa nova geração. Né? Que é, Muita gente fala assim, eu já ouvi muito isso nas redes sociais. É, que ah, na, minha, na nossa época não tinha essa libertinagem sexual. Sim, sim, sim. É, não, peraí. Hoje só se, hoje só se tem liberdade para se, ser quem é e só colocar o um nome. Uhum. Porque não tem nada de novo. Sim, sim. O mundo não tem nada de novo. Né? Mas essa liberdade de se assumir quem se é causa um atormento nos mais, nos mais conservadores, Sim. vamos dizer assim. Sim. O senhor, como pároco é muito cobrado para dar um posicionamento em sua paróquia a respeito disso e de uma forma direcionada? É, ou como é que o senhor acha que a igreja tem se preparado para receber e acolher de fato e integralmente esse público o Papa Francisco terminou agora né, agora em novembro é, o sínodo que foi chamado de sinodalidade foram dois anos de pesquisas que a igreja fez muito sério em todo o mundo nos cinco continentes perguntas básicas o que, que, o que você pensa disso? o que você pensa daquilo? como você vive essa realidade? Como é que você se sente na igreja? E foram perguntas muito atuais, em todas as áreas da sociedade e da, e da vida humana. Todas. Tivemos agora um encerramento em Roma, né, no Vaticano, onde o Papa Francisco convidou pessoas de várias partes do mundo, e não foram só padres, bispos, cardeais, não, mulheres pessoas da sociedade, jornalistas, especialistas em várias áreas, culturas, tudo, tudo. E foram feitas, olha, eu fiquei impressionado com aquilo. E foram feitas mesas redondas em vários lugares. Equipes, equipes mescladas trabalhando sobre vários assuntos. A igreja ela está atenta. Tem uma resposta pronta agora? Ainda não tem. Se eu dissesse que tinha, é mentira, por quê? Eu sou canonista. Cada, toda semana, incrível que pareça, eu recebo uma mensagem, uma, uma ligação de um outro colega padre perguntando: "Criatura, o que, é que eu faço nesse caso específico, nessa situação?" Ah, oh, só faz isso, isso, isso. Mas não existe ainda, está se buscando uma um direcionamento não é fácil. O próprio Papa Francisco vem sofrendo de católicos. Eu não estou falando da sociedade sim, civil, sim. de católicos. Grande resistência, grande resistência e pesada, pesada. Mas ele está firme. Por que, que ele está firme? Aí é que eu falei da questão das bases, né? Você pode até não concordar comigo mas você vai ter que ser honesto e dizer não, mas ele está respondendo como ele aprendeu. Se ele acredita nisso, não é? Aí é questão dele. Mas ele está sendo coerente. É. O Papa Francisco está fazendo exatamente o quê? Ele está colocando em prática aquilo que o Concílio Vaticano II da década de 60 fez. A Igreja aberta para o mundo. Antes do Concílio Vaticano II, a Igreja era fechada em si mesma. A igreja não dialogava com a sociedade civil, não, foi? A igreja dizia, é assim pronto. Era, é verdade. O que é que o Conselho Vaticano II fez? O que foi que Papa Paulo VI fez quando convocou o Conselho? Vamos falar com o mundo. Até porque, padre, assim, eu e acho é hoje, que eu... hoje chegou, só para terminar, Bernardo, hoje chegou exatamente o momento da igreja dizer o que é que ela pensa diante dos desafios de hoje. Eu não posso voltar lá para Trento, né? A, no século XVI, XVII, e querer pegar uma resposta de Trento para hoje, pelo amor de é, Deus. Mundo é dinâmico, né? Não é, não é não? Eu não posso pegar a Bíblia lá onde ela foi escrita e trazer para hoje para esses líderes. Não. Eu preciso o quê? Atualizá-la. É. O que, é que a Bíblia me diz hoje para os desafios de hoje? Para o mundo de hoje. Para o mundo de hoje né? A essência permanece. Sim. Mas a linguagem ela é muda. É, e eu... A igreja está fazendo e isso. assim... É... Agora é desafiante, viu? E a questão é. Eu, assim, é uma opinião. Minha, como estúdio, né uhum. cientista da religião, sim, sim. Né, que eu acho que esse é um dos motivos da, da igreja ter perdido durante os anos tantos fiéis. Né? A igreja católica é uma das religiões mais que perdem fiéis no mundo. Né? Uhum. É, essa atualização, porque as pessoas, sobretudo essas pessoas que, que sofrem preconceitos na, na, dentro de casa, né, os transexuais. Mas fala que a não atualização, no caso. A não atualização. Sofrem preconceitos dentro de casa, da própria família. E, e vai buscar na igreja o acalento, né? Serem, serem reconhecidos como seres humanos. E muito, em Mas aí... muitos lugares não. Deixa eu fazer um contraponto, eu queria a sua opinião. É um ponto bacana que o Bernardo tocou aqui. Quer dizer que. A, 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 o, o cristianismo como um todo ser mais fechado acaba perdendo porque não tem essa abertura essa abertura, mas em outro ponto ali as igrejas ditas evangélicas elas estão agarrando mais fiéis com um projeto de poder baseado na intolerância porque as pessoas gostam de ser de ser dominadas e acham e tem aquele medo do inferno e tal e tal e tal então assim essa abertura maior da igreja católica para uma relação de quantidade de fiéis, ela tem sido melhor ou pior? Existem duas realidades. Uma é essa que vocês falaram, mas não é um problema só da igreja católica. É um problema das religiões tradicionais. Sim. Tá? Não, nem tanto, né? uma uma das... A religião que mais cresce é o islamismo, né? O mais tradicional tá... Isso, do que o Isso, mas veja bem. Mas aí tem outras questões políticas. Não é só a religião. Eu não vou entrar no mérito. É questão por... territorial também. também. Né? Por exemplo, uma das religiões que mais você vê perder fiéis e é quase você perder a sua gênese, a sua etnia, é o judaísmo. O judaísmo. Tem muitos judeus deixando de serem judeus e não estão se tornando nada. É um dos maiores absurdos é a África hoje ser islâmica e, e, e cristã. Eu o, acho o, um absurdo. Veja bem: bem. Os, as igrejas cristãs tradicionais. Elas têm um grande desafio. Elas não estão preocupadas. Estão. Elas estão preocupadas sem perder fiéis. Estão. Mas, por eu falo pela Igreja Católica. Qual é a maior preocupação da Igreja Católica hoje? Quando eu falo preocupação da Igreja Católica, eu estou falando do magistério da Igreja. É exatamente levar as pessoas uma, um lugar de encontro. Consigo mesma, mas com a novidade de Jesus, a boa nova de Jesus. Como é que a igreja está fazendo isso? Aí é que vem as pauladas em padres, bispos e no papa, que fazem dessa maneira, a partir da acolhida, de acolher a pessoa ou as pessoas do jeito que elas são. Por quê? Porque o trabalho, digamos assim, o trabalho não, a, a, aquilo que a pessoa está buscando, não é a igreja quem dá necessariamente. A igreja, ela é o canal, mas é o próprio, para nós, né, católicos? É Deus. É a graça de Deus que trabalha na vida da gente. E Deus trabalha com a gente a partir das nossas misérias mesmo. Eu sou padre, mas eu sou pecador. E por que que Deus me quis padre? Só Ele sabe, pesadamente. Então, Deus trabalha por isso. Deus, ele acolhe. Jesus Cristo, ele passa do ponto da acolhida, não é? Ninguém te condenou, não? Nem eu te condeno. Isso é acolhida. Aí depois vem um processo de, de orientação. Vai no pé mais. Mas primeiro parte da acolhida. Se a igreja não acolhe, fica a questão. Aí entra naquilo que eu concordo de vocês. O medo, eu vou para o inferno se eu não fizer isso. Se eu não rezar demais, se eu não ler a Bíblia toda, eu vou para o inferno. Se eu não pagar o dízimo, eu vou para o inferno. Se eu, não, se eu ouvir música tal, eu vou para o inferno. Se eu comer comida tal, eu vou para o inferno. Se eu, Rouba. É o um medo. Uhum. É o um medo. Esse desafio é real. Quando as pessoas não se sentem acolhidas, compreendidas, e tendo uma certa abertura para elas compreenderem as situações, aí elas fogem. Ou fogem para viver uma vida totalmente aversa à religião, que é assim. Hoje, no mundo inteiro, a igreja católica e as outras igrejas... Ou religiões, elas não estão perdendo fiéis para as outras religiões, não. Estão perdendo fiéis para a não religião. Para a não religião. Né? Saiu agora a nova pesquisa do IBGE que o número de pessoas que se declaram sem religião é 30%. É muita gente. É muita gente. Não sou desse desses 30%, dos 30%, 50% é o povo das religiões de matriz africana, que não querem dizer que são da religião de matriz africana. Você acha? Eu acho. Talvez. Hoje em dia, mas não. É, eu acho que as pessoas estão Hoje em dia o pessoal das o pessoal... Sabe por quê? sabe por quê? É como um grande lamento que eu falo isso. Hoje em dia as pessoas estão se declarando mais de religião de matriz, de matriz africana. africana. porque Porque a religião de matriz africana tem sido cada vez menos africana. Há ah, tá. um processo de embranquecimento Concordo. e sim, sim. de colocar a religião de matriz é ficando como uma coisa da moda bacana, classe também... média. E também está tá sendo, sabe o quê? Eu não sei se você. Maldinha também. Maldinho é Maldinha, é. Maldinha, do, Maldinha famoso. Do, do famoso Ou então ali me aceita tudo do jeito que eu sou. E não é assim, né? É. Gente, vamos continuar. Vamos continuar falando aqui. Eu acordo, Padre, o senhor me acordou de manhã, porque eu tô acordado, tô acordado. Não, vocês <laughs> que me acordaram, viu? Eu fui pra minha nata Eu não sei como é que tá o, o tempo. Eu não sei como é que tá o tempo, mas por mim é gente, um gente Já, já acabou. Já estourou. Não, mentira. Agora a gente podia marcar um segundo. Só topa o segundo. Falar sobre. Conversa aleatória. Tá, tá muito boa a conversa. Tô... Cara, você tá dialogando com o padre que não tem medo de dialogar. Entendeu? Tá. As minhas bases são essas: Palavra de Deus e é Igreja. Uma coisa que fica muito patente nas minhas postagens é que você pode me, utilizar o palavrão maior comigo, mas você vai ter que dizer, sem se for honesto, dizer. Mas ele respondeu como tá lá. E é. o senhor tá dialogando com, com perguntadores que adoram conversar. E eu tô, eu, tô papo, eu, eu amei exatamente porque não me deixou só falando. É, tem e tem outra entendeu? coisa, e próximo. E próximo no 2, na parte 2, eu vou trazer um vinho. Aí vai Olha ficar aí tomando. Pronto. Aí. Tá, tá combinado. Ah, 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 vamos sou... agendar logo, bora? Próximo quinta próxima quinta. Fechou? Fechou. Não, peraí, eu tenho calma. que ver a minha agenda. A gente vai conversar, a gente vai conversar. Não, mas se lá. for dar certo, na próxima, quinta. Certo. Na próxima quinta. Na Não. próxima quinta. Obrigado, Roberto. Obrigado, Bernardo, obrigado, reconectamos. Obrigado, meu doutor padre. Doutor, doutor padre. padre. Muito obrigado, muito obrigado mesmo. Sei da sua agenda lotada, Vim conversando com, com o padre Jocileu. ele realmente tem uma agenda bem lotada. Só que é. Bernardo, eu tô com a garganta, bora com a garganta assim mesmo. Eu mandei pra ele, vou mandar um áudio pra você ver se dá certo. É. Que eu tava realmente com a garganta. Sem voz. Sem voz. Muito obrigado, muito obrigado mesmo. Espero que dê tudo certo na, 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 na segunda, na nossa segunda parte. Desejo muita sorte, um beijão para todos aí da sua paróquia. Araturi, Araturi, Calcaia. Beijão, Araraturi. Deus. Araturi, Mundo. Brasil, Mundo, Brasil. <laughs> de e bom. quem quiser ir lá na minha paróquia, dia de domingo para quem é mais fácil, o pessoal tem missa sete da manhã. 9 e meia da manhã e sete da noite, tudo sou eu que você lembra Perfeito. Rapaz, celebrar celebra a missão. 7 estão. horas da manhã. Da, tia... Eu chamo ah, 7 horas bom. da madrugada. E a gente é, a reclamando falo, que grava nove é horas. Da madrugada. Obrigado a você que mais uma vez abriu as portas da sua casa para receber a gente aqui, nossos convidados ilustríssimos, para falar sobre religiosidade, sobre espiritualidade, para além da religião. Muito obrigado, sua audiência nos honra. Até o próximo domingo. Beijão. Eu trago o vinho, o senhor traz os queijinhos. É?